gaúcha que toma conta do Brasil. Chimarruts! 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 Vencedor! Chimarruts! Primeira banda de reggae a faturar um VMB, parabéns! Parabéns, parabéns, muito obrigado. Aí, uma salva de palmas para ele, Chimarruts! Chimarruts! Há 4 meses está em primeiro lugar nas paradas de todo o Brasil. É hora de Chimarruts aqui. Aí, galera, manda ver. Beijão.